Mulheres. Nós estamos, nesse ano de 2018, comemorando os 20 anos do nosso sistema Confef-Cref. Ano esse escolhido no dia 1º de setembro, porque é a data que a nossa lei 9696/98 regulamentou a nossa profissão. Então, nós entendemos que houve ganhos grandiosos durante esses 20 anos. A nossa sociedade, ela hoje, ela é mais assistida, porque ela tem orientação profissional. Nós conseguimos evoluir, mostrando a todas as pessoas, todas as nossas comunidades, aos profissionais da área de saúde, aos profissionais da área da educação, que o esporte e a atividade física ou o exercício físico, ele só é saúde, ele só traz benefícios para a pessoa se ele for bem orientado, se ele for ajustado na sua intensidade, na sua carga, no número de sessões, com um programa bem elaborado, e esse programa possa motivar as pessoas que nos procuram, sejam crianças, sejam adolescentes, adultos ou idosos, com perfil diferente e se motivem para fazer a prática de educação física. Então, a educação física hoje, se ela for bem orientada, bem ministrada, nós teremos praticantes por muito tempo, porque existe um percentual muito grande de pessoas que abandonam a nossa atividade só porque não são orientadas. E aí vão com uma expectativa e chegam lá, se lesionam, chegam lá, se frustram e abandonam a atividade. E aí entram naquele percentual de 95% de pessoas que são sedentárias e que não gostam de fazer atividade física. O conselho, ele avançou no sentido de ter mostrado e ter marcado junto à sociedade essa orientação, mostrar à nossa sociedade que a atividade física, para passar pela qualidade de vida, tem que ser feita por profissionais e tem que ser bem orientada. O seccional do Maranhão elegeu o ano de 2018 para estimular e desenvolver o conhecimento nos nossos profissionais. Nós temos ações em Imperatriz, em Caxias e outros ambientes também, em outros municípios que estão comemorando o nosso dia, Dia do Profissional de Educação Física.